Só alegria, amigos do canal. Hoje um dia que acho que bem legal, né? Faz tempo que eu não pegava mudinha pra plantar. E a gente teve dois eventos aqui, dois passeios, então não teve jeito de não pegar. Também chegaram mudas aqui de Montes Claros, como piqui, siriguela. Então vou preparar aqui já. Olha, tem muita coisa que o pessoal gostaria aqui, viu? O mais comum, né? Maxixe. Mas é, olha, essa aqui é uma planta bem manjada de praia aqui, que todo mundo tava pedindo. Vou começar a plantar aqui. Fugiu o nome agora da cabeça, tá? E aqui, olha, muitas mudas mesmo, muitas mesmo, tá? Ó, muitas sementes nativas, mudas medicinais, olha, que a gente ganhou da Regina. Ganhamos também da Mari. Essa aqui, ó, o chá, né? A Sandra já viu, já. Vou plantar num local estratégico. A samambaia verdadeira também tá aqui. E muitas outras, tá? Então, algumas eu vou já plantar direto no local. Outras eu vou fazer a mudinha. Aqui, pessoal, as últimas de baleeira, tá? Não tem mais venda, acabou a venda. Essas aqui agora a gente vai plantar aqui na escola, esparramar aqui em volta. É, já doei várias para hortas comunitárias. E ainda vou ver se eu consigo doar mais algumas ainda. E é isso aí. É, vamos fazer ali, olha, vou começar a organizar um viveiro nosso, uma estufinha. E aí, pro meio do ano, a gente vai ter umas mudas aqui para poder enviar. Fazer um planejamento de mudas que possam aguentar um pouco mais de dias no correio. Isso é importante, tá bom? Então agora, vamos pro saquinho, vamos para as mudas. Depois a gente bate uma fotinha aqui. Dia bem nublado, chuvoso. Perfeito para fazer o plantio das mudas. Então essas mudinhas aqui. Também o pessoal tava perguntando dos cursos aqui. A ideia, tá? Pra falando das mudas, é zerar aqui. Orquídeas irem para as árvores. Plantas serem plantadas e esparramar por aí. Fora isso aí, é, o pessoal tava perguntando das aulas, tá? Olha a nossa obra aqui, tá já bem adiantada. Aqui nosso banheiro externo, tá? Que tá fazendo aqui pro pessoal de idade. Então já tá bem adiantado. Aqui, já chegando a fase de cobrir, olha. Aqui é a nossa cozinha, onde vai ter o fogão de lenha para aulas do Sebrae. Aí Sebrae e outros amigos, né? De pão, punks e por aí vai. Então tá aqui, olha, vai ser um telhadão bem caprichado. A gente teve muito dor de cabeça aqui com pedreiro e tal, então resolvemos fazer um negócio mais bem feito aqui, mais da hora. A ideia inicial era uma coisa meio gambiarra, mas você vai passando por uns estresses aqui, amigo, você vai ver que não tem jeito, tem que fazer um negócio bem feito. Quem tá mais experiente aí, eu sou novo ainda, vai dizer melhor, tá? É, ó a nossa moringa oleífera, como é que tá alta, ó. Pessoal, quando chegar nas aulas, vai ver uma moringa bem mais alta aqui. Goiaba, tá? Vamos começar a ensacar agora aqui a goiaba tailandesa, olha. E o que eu achei legal, ó, é que não pegaram doença, tá? Então, ainda não tem a mosca da fruta por aqui. Então já vamos ensacar já. E é isso aí, tá? Vou começar a fazer o plantio. Depois, num próximo vídeo, a gente vai mostrar pra vocês. Aqui é só comentando que daqui uns dias a gente imagina... Eu penso assim, eu acho que... Vamos colocar aí em março, tá? Eu acho que no fevereiro ainda é meio precoce devido à pandemia. Ó, o Rami também aqui, olha. Mas vamos colocar aí em março, a gente já voltar às aulas aí, já com espaço renovado, nossa sala de aula, com banco, com tudo aqui. E aí a ideia é, sei lá, vir para uma coisa mais raiz. A gente começar aqui a fazer chalezinho, fazer plantio na mata. Fruticultura, que é o nosso forte aqui, uva principalmente, fazer oficina de enxertia, oficina de orquídea, de suculentas, então, principalmente a gente tá com foco aí de ervas medicinais, tá? Depois de pegar com a amiga Sandra, pessoal de punks, voltar com essa coisa assim, é... Eu acho que com essa venda aqui das ervas baleeiras, é que o pessoal não vê, tá? Só não responde. A gente teve muita, mas muita, muita mensagem mesmo. De pessoas com doença, com dor. E isso vai mais pra parte sentimental. E vocês vão entender que não é fácil. Pessoa com dor, esse tipo de coisa. Então a gente vai tentar mostrar através das plantas aqui o que, que é possível fazer. Tô aprendendo bastante, mas os nossos amigos aí, a Sandra e outros, são os que manjam mesmo, que vão dar essas aulas aqui. E é lógico, né? Chamar nosso mestre aqui, nosso professor, pra vir... Fazer uma, quem sabe fazer pelo menos uma aula com a gente aqui, nosso mestre Sérgio Semedjian e outros amigos que a gente tem. Que a gente puder ajudar, a ideia é pelo menos uma vez ao mês fazer uma aula aqui com todo mundo presente e ajudar, como eu te falei, no que a gente souber, poder contribuir para o pessoal dessa forma, tá bom?
Então fica aí. É só um vídeo para mostrar pro pessoal. Forte abraço, olha que legal lá, tá bom? Nossa escola plantar em casa, aqui no Alto do Sabiá, São Roque, divisa com Itapevi. Tá pertinho da estação de trem Amador Bueno, beleza? O pessoal poder vir da maneira mais simples possível. E ó, nossa mata aí, como é que tá legal. Dá uns rolê, andar, curtir, fazer um ecoturismo aqui também. Vai ter muita coisa, fé em Deus. Forte abraço, tchau pra vocês. Bora plantar, depois eu vou mostrar pra vocês já plantado.